pessoal, boa tarde. Beleza com vocês? Tudo certo? Iniciando mais um vídeo aqui na Aqua Doce. Olha só, o serviço de hoje vai ser bem parecido com o serviço que a gente fez alguns dias atrás. Secar depósito. Vocês acompanharam então que a gente secou um depósito lá do lado B, o 2B. A gente tirou as tornasol que estavam lá, tinha carpo capim, prateada, cabeça grande junto. Então o serviço de hoje vai ser bem parecido. Secar esse depósito aqui. Pode perceber que já tá ventando bastante faz uns dias. É pra vir muito frio pela frente. Então hoje é o primeiro dia de frio, tá? Bem frio mesmo. Mas esse serviço a gente não pode deixar para outro dia fazer, tem que ser feito agora. Então, secar depósito. Vocês acompanharam também que a gente realocou os peixes do laboratório para os tanques de armazenamento, porque esse depósito aqui, ele manda água para aquela caixa e da caixa para o laboratório. Então, esvaziando esse açude, não vai mais água para o laboratório. Feito aquele manejo, já coloquei o açude baixar desde ontem de manhã, porque esse açude tem cano de 100 mm, então ele vai baixando devagarinho. Pode perceber que ele já está bem baixo. Nós estamos na parte da tarde já, e agora durante o dia até bem de tardezinha ele vai ficar baixando e nós vamos tirar todos os peixes que tem aqui dentro. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o joinha no vídeo, é bem importante para nós. Conto com essa força de vocês e bora pro vídeo. Primeira coisa que a gente fez nesse açude foi baixar ele para passar a rede e pegar a maior quantidade de peixe. Quantidade de água que tem nesse momento é bom para pegar os peixes, porque tem uma quantidade maior. Se tivesse menos peixe, é melhor o açude estar bem mais vazio. Então, primeira redada, a rede já está aqui. Vamos passar agora, retirar o máximo de peixe que der. Se precisar passar duas vezes, a gente passa. Pega os peixes, coloca na caixa do trator e leva para o açude, onde esses peixes vão ficar para reprodução, porque são matrizes. Deus, que friagem! Agora adianta, é macacão e macacão, senão não entra na água. Eu tô com macacão até aqui em cima, o Ev comprou um hoje de manhã lá, ó. Parece aqueles cowboy lá. Não é cowboy, é assim cowboy, né? É os cowboy. Só até as coxas. Bobo é o ovo que rola. Passou disso, lascou. Falei pra Tainá, esse dia é bom. É bom, vou comprar os Por pra dentro da água. Uma Peppa Pug. Esse açude era um tipo de secar em todos os peixes. Boa. Tirasse todos, bora. Vai buscar balde lá, cara. Eu deixei lá embaixo.
começar a pular. Puxa em cima. Tá maior essas que as outras, né? Tem até uma piava aqui no meio. Ó. Peixe ótimo de carne. Piava. Capinha, essas capinhas já vai pra tudo debaixo. Extrairão. Bastante lambari. Pessoal, secamos o açude. Tô com um lambari aqui no balde, ó. Eu vou levar lá no tanque ligeiro. Esse lambari é o seguinte: eles ficam no meio da rede e acabam se machucando bastante, morre a maioria. Porque tem muito peixe grande, né? E depois a gente vai catar no barro eles também. Então a maioria vai morrer. E aí eu uso para alimentação dos peixes carnívoros. Só pra separar as matrizes para largar em açude para desovar. Pode ver que já tem bastante lambarizinho que tá virando, morto. Você depois só tira e trata pras traíras. A prioridade aqui não é lambari, tá? É as traíras. Meu irmão tá vindo com o trator. Agora nós vamos levar no açude onde é que elas vão ficar durante o verão reproduzindo. Vocês vão acompanhar a gente fazendo a soltura delas. Maior, ou tu pega e bota aqui, depois a gente leva ali. É. Deixa menores. Armado essa coisa pra ele. Deixa ele ali do lado, tira as grelhas. Olha só.
Mas vamos separar as menor. Pode ver que tem algumas que são bem menores, não tem tamanho ainda. Então depois a gente coloca em outro açude para crescer mais. Olha só, pessoal, deixa uma piava, deixa bem ligeiro. Vou tentar pegar aqui. Peixe muito bonito, bom de carne. Cuide para não pular. Pega mais balde, bota em outro. Ah, sim, pega, pega. As pequenas eu vou levar de volta lá pra cima. Vou largar no tanque. Depois eu largo no outro açude pra crescer. Pra elas não pegarem tamanho ainda.
goiaba. Vocês não tem ideia do frio que tá. Meu Deus. Ó, passar uma rede, alguns lambari. Pode ver que já tem uns mortos aqui. Isso aqui é uma fêmea, só pelo tamanho. E pegamos algumas tornassol também. Tem umas grandes, ó, já bem bonita. E tem umas pequenininhas também. Aí a gente já separa, ó, as menores. Então vai ser feita a separação delas. E agora eu vou, a Eva já tirou o cano fora e nós vamos pegar tudo lá atrás, o resto, arrematar, porque aqui não ficou mais nada e se ficou, eles passam pelo cano e a gente pega lá embaixo. Beleza? Nem vou utilizar aqui a caixa do trator, porque é só levar direto no açude. Então vamos arrematar e provavelmente só tem lambari ainda, a gente pega lá atrás, vou mostrar pra vocês agora. Deixa eu largar. Eu vou separar as pequenas aqui e largar aqui nesse tanque. Aqui é onde vem a água lá daquele açude. Passa por esse cano, vem e distribui em todos os tanques. Então aqui a gente tirou o cano que manda água para esse tanque. E vamos ficar tirando lambari, o que cair de peixe aqui a gente vai tirando. Ó. Já vai colocando no balde, vai recolhendo. Então vai ser feito esse serviço agora e vamos ver o que vai sair. Agora tá uma pocinha de água, já tá indo pros finalmente. Pelo que eu vi, ficou um outro peixe, pelo menos deu movimento na água. Lambari tem. Vou ficar aqui em cima, vou chamar alguém, porque o pessoal já foi fazer outra coisa. Demorou bastante pra secar. Daí alguém fica lá embaixo vendo se desce algum peixe ou não, né? Aí não ficou nada pra trás, né? Tem que ver se não desceu nada lá.
Pessoal, manejo finalizado hoje, secamos o depósito. Eu acredito que nos próximos dias vai ser menos manejo com peixe devido ao frio. É para vir muito frio pela frente, então nós vamos diminuir o manejo com os peixes, que não é interessante ficar lidando muito no frio com eles, né? Então vocês vão ver menos manejo de peixe nos próximos dias. Aqui finalizado, o outro depósito lá também a gente secou esses dias. Tem mais dois açudes grandes para secar, só que eu vou esperar passar os frios e deixar esquentar um pouco mais. E aí vocês vão ver aqui no canal também. Lembrando, entrem no nosso grupo do Telegram, que o pessoal lá troca bastante ideia. Bem bacana o grupo. Se quiser fazer parte, tá convidado. O link tá na descrição do vídeo. E é isso aí, galera. Mais um serviço finalizado. Obrigado a todos que acompanharam. Aguardo vocês no próximo vídeo. E um forte abraço.